Às vezes a gente tem que levantar o celular, gente, para focar novamente, tá? Esperar focar. E às vezes é uma dificuldade para focar, galera. Só Deus para ajudar. Então, olha aí, ó. Um quartzo com inclusão de perita. Vamos pegar o outro. Esse aqui tem bastante. Deixa eu ver aqui como é que eu faço para mostrar para vocês. Gente, gravar com a mão é difícil demais. O que é gostoso quando tem alguém para te ajudar. Olha isso, quanta perita dentro desse quartzo. Coisa mais linda de se ver, gente. Pedra é uma coisa que eu amo muito. É, não é à toa que eu mexo com pedra, né? Olha aí, quanta inclusão dentro desse quartzo. Lógico, tem um pouco de ferro, tem um pouco aí de carbono, pela formação, minério de ferro, né? Pela formação das peritas aí. Deixa eu ver uma parte aqui melhor para me pegar aqui para vocês. Vamos ver se aqui eu consigo virar ele aqui. Olha, gente, pode ver. Às vezes as pessoas falam assim, Andréia, para com essa câmera. Gente, mas não é. É porque às vezes eu tô sempre sozinha tentando filmar para vocês. Olha isso. Pera aí. Olha o quanto de perita dentro desse quartzo. Por isso que é importante vocês terem uma lupa em casa, uma lupa de qualidade, para você estar analisando as pedras, os achados aí de vocês na casa de vocês. Porque de repente você olha uma pedra, você não dá nada, mas quando você joga na lupa, ela revela o seu encanto. Vou tentar pôr aqui de novo, para vocês entenderem. Olha isso, galera. O tanto de pirita dentro desse quarto. Olha só. Tô mexendo aí para vocês verem como é lindo. Me perdoa a gravação, mas é com uma mão, como eu disse. Tô tentando aí dar o meu melhor aí para vocês. Olha o tanto de pirita dentro desta pedra. Tô apoiando minha mão aqui para não tremer. Aí, olha só. Então tá aí, gente, mais um vídeo, quartzo com pirita. Após lapidado vai ser a coisa mais linda desse mundo, vai ser uma joia encantadora por essa beleza, por esse detalhe de ter algo dentro dele, porque o quartzo em si ele não é tão valoroso. Mas quando há inclusão dentro deste quartzo, eles se tornam um quartzo valioso. E na joia fica sensacional. Então, espero que todos vocês tenham gostado. Deixe seu like, comentário. Vamos nessa, galera. Muita coisa ainda pela frente. Então, galera, espero que todos vocês tenham gostado desse vídeo. Olha aí. Quartzo com inclusão de pirita. Olha que maravilha. Vou pôr na lupa para vocês verem. Esse outro aqui também, deixa eu virar. Para vocês aí poder ver que dentro de uma pedra você pode encontrar essas maravilhas aí, ó. Então, galera, é isso aí. Um forte abraço no coração de cada um de vocês. Espero que todos vocês tenham gostado. Não deixe de assistir o vídeo completo. Assista todos os vídeos, muitos vídeos bons aí, ensinando vocês, detalhando cada propriedade de uma pedra, cada densidade relativa de uma pedra. Vale a pena vocês que estão tá iniciando as suas pesquisas, dar uma olhada nos vídeos mais antigos para você estar se informando. Tem muitos vídeos aí no canal que eu fiz para vocês, inclusive vídeo-aulas ensinando cada uma pedra. Então, galera, é isso aí. Quer aprender? Assista todos os vídeos do canal Andréia Pedras Preciosas. E com isso você está ajudando aí o canal. Espero que todos vocês tenham gostado dessa beleza aí que a natureza que Deus fez, né? Que é muito encantador você pegar uma pedra e olhar dentro dela e ver tanta coisa linda, como esse monte de inclusão de pirita aí dentro desse quarto. Galerinha, fique com Deus. Que Deus abençoe todos vocês. Um grande e forte abraço da Andréia Pedras Preciosas. Espero que vocês tenham gostado. Beijo, galera. Tchau.